Gente, começo da semana, segunda-feira. Essas semanas agora eu vou procurar fazer sempre com o tema do Natal já. Então, essa aqui é a lancheira da Elisa. Isso aqui é um enroladinho de presunto. Eu acabei de fazer, a gente compra massa. Aí é só fazer o enroladinho e colocar no forno. Então, esse aqui, abaixa isso aí, Elisa, um pouquinho. Então, esse aqui é enroladinho de presunto. Esse aqui é laranja, cortadinha. Que deu, fecho direitinho. Laranja. Esse aqui é salsicha orgânica. Uns pedacinhos cortadinhos. Esse aqui é biscoitinho de Papai Noel. E de Natal, né? Aqui embaixo tem outra coisa. Ó. E esse aqui é marshmallow. Esse aqui. Tá, gente? Então, esse é o lanche da Elisa. Provavelmente eu vou adicionar algum snack aqui. Acho que vai ser iogurte de banana. Esse é dos meninos, é a mesma coisa. O enroladinho de presunto, a laranja. A salsichinha orgânica, os biscoitinhos e o marshmallow, tá, gente? Pro Thomas também, pro Nicholas e pro Thomas. É isso, gente. Segunda-feira, esse é o lanche. Bom dia, gente. Terça-feira. Esse é o lanche de hoje. Desculpa as unhas, tá, gente? Tá tudo descascado. Mas enfim, esse é o lanchinho de hoje. Aqui é biscoitinho salgado. Esse é o da Elisa. Aqui é biscoitinho salgado. Aqui é biscoitinho doce de Natal. Aqui é pão com peanut butter, né? Com manteiga de amendoim. E aqui é um batido de berry. Eu coloquei aqui strawberry, blueberry, framboesa. Misturei tudo que eu tinha assim de berries. Bati. Dá mais ou menos a metade do copinho. Até que assim, ó. Mais ou menos. Tá, gente? Tem esse é o da Elisa. O Nicolas e o Thomas estão levando meio bagel de manteiga com presunto. Na verdade, acho que esse é peito de peru. E daí o Thomas, ele não gosta dessa bolachinha, ele não gostou dessa bolachinha, então eu coloquei marshmallow e o biscoitinho salgado, tá? E também o mesmo batido. O Nicolas gostou da bolachinha, então ele tá levando do biscoitinho doce, né? De Natal. Tá levando salgado e o bagel também de peito de peru. Então é isso que eles estão levando nessa terça-feira. Bom dia, gente. Quarta-feira. Esse é o lanche de hoje. Pedacinho de pizza. Marshmallow de Natal, tomatinhos, esse aqui é laranja, cookie, esse cookie é vermelho, é de red velvet com chocolate branco e muffin de banana, que ficou meio estragadinho quando eu coloquei esse enfeitinho. Esse aqui a Elisa tá levando. Abaixa um pouquinho, Fim. Esse aqui a Elisa tá levando. Agora os meninos. Esse é o Thomas. Pizza. Laranja. Marshmallow. Tomate. A mesma coisa da Elisa. Muffin e cookie. O Nicolas é a mesma coisa. A única diferença é que ele não leva tomate, porque ele não gosta de tomate, tá, gente? Aqui a laranja,
E aqui tudo igual. Já ligo, meu amor. Esse então é o lanche de quarta-feira. Bom dia, gente. Eu esqueci de mostrar o da Elisa. Eu vou mostrar no fim do vídeo com a foto, tá? É, mas é basicamente a mesma coisa que o Thomas vai levar aqui, ó. Mas eu vou mostrar a foto pra vocês verem como é que eu coloquei. Esse aqui é waffle com chocolate, com um pedacinho de chocolate. Esse aqui é queijo picadinho. Deixa eu mostrar pra vocês. É queijo picadinho, ó, pra poder comer junto com essas bolachinhas. Tá? Fazer tipo um sanduichinho. Esse ali é bolachinha integral. É uns crackerzinho integral. Esse aqui é biscoitinho salgado de queijo. Esse aqui é marshmallow e tomate. O Nicolas, como não gosta de tomate, é a mesma coisa, mas cenoura, tá, gente? O da Elisa, então, é a mesma coisa do Thomas, mas daí eu mostro pra vocês na foto como ficou a lancheirinha dela, tá? Porque eu já guardei. É isso, hoje acho que é quinta-feira. Gente, eu tô super perdida. Nem tô falando que dia que é, porque eu tô perdida. Acho que é quinta hoje. Bom dia pra vocês.